segundo ano Fibra Sem presente aqui no FutureCon e ao meu lado o Eric Eljaik, que é CEO da empresa, e vai falar um pouquinho sobre as soluções que eles trouxeram para este ano. São algumas, né? Sim. Esse ano a gente vem falando um pouquinho mais de shelters, né? Então, assim, a gente trouxe hoje um shelter bipartido, né, que é uma inovação bem interessante. A gente está falando de um rack aí que tem parede dupla, né, que pode ser, ter vários itens a serem acrescentados, como refrigeração, né? Então tem muita coisa legal para trabalhar em cima desse rack. É um mercado em expansão, né? A gente está falando de um rack, né, ou quase um mini data center que você trabalha fora de um ambiente. Então, assim, esse é um produto que a gente acredita muito, que já vem sendo trabalhado em operadoras, em data centers, e é um produto que a gente cada vez mais vai estar trazendo novos produtos para esse portfólio. Tá? Então, junto com ele também, a parceria da Rubersuno reforça o nosso foco aí em operadoras, né, e data centers. Né? Então, essa é uma parceria que já está completando aí 4 anos, e hoje a gente é, né, o fabricante da Ruber no país e na América Latina. Então, a gente também trouxe algumas coisas relacionadas a Cabo Trunk, a MTP, né, que é o MPO da Rubersuno. Então, a gente está com vários produtos aí voltados para as operadoras e data centers. E é assim que a gente vai estar aproveitando, né, esse momento de mercado que está muito bom nos dois setores. Você me deu a deixa, então eu vou devolver. Falando de mercado e de data center especificamente, me fala mais como é que está principalmente a demanda das empresas por esse tipo de solução. A gente sente um aquecimento bem grande no mercado de data center, né? Então, com bastante expansão, e a gente acredita que isso vai andar ainda tanto no Brasil quanto na América Latina aí pelos próximos 2-3 anos. E a gente quer estar junto, né, com esses clientes, com esses parceiros, para continuar desenvolvendo soluções, né, e atendendo não só em alguns produtos, mas com toda a solução de fibra ótica desses clientes. Para a Fibra 100 é muito importante, mais do que vender produto, vender solução. Né? Então, a gente está sempre tentando entender qual é essa necessidade, desenvolver produtos cada vez mais direcionados para o nosso público. Né? Então, tem uma importância muito grande esse mercado e esses clientes data center para a gente. Falando em clientes, networking, como é que está sendo participar do FutureCon? A feira está muito boa. Né? Um público da FutureCon é um público muito selecionado. Né? A gente recebeu aqui grandes clientes, né, do Brasil, alguns até da América Latina aqui também. Alguns parceiros de longa data, outros que estão começando agora a parceria com a gente. Então, assim, a feira realmente é o segundo ano que a gente está aqui e a gente com certeza vai estar aqui ano que vem, muitos mais anos, porque o público realmente é bem selecionado. É uma feira ótima para fazer negócio. Muito obrigada. Obrigado a você. E para você que quer acompanhar mais do FutureCon, basta acessar as nossas plataformas digitais.